Conforme anunciado no bloco anterior, já estou recebendo aqui em nossos estúdios a delegada titular da Delegacia da Mulher, a delegada Letícia Mobis. Muito bom dia e obrigado por ter aceito o nosso convite. Agora, delegada, 8 de março, Dia Internacional da Mulher. É uma data para se comemorar ou ainda, lamentavelmente, é uma data para a gente assim, ficar triste com o real cenário que estamos vivendo? É uma data de reflexão, da gente repensar até onde chegaram os direitos da mulher, mas não comemorar, né? Vemos ainda que temos muito a evoluir e que essa data é mais para que tenha visibilidade da causa da mulher. Agora, delegada, os crimes de feminicídio, violência doméstica, é muito alto aqui em Três Lagoas. Tem alguma explicação para tudo isso? E, infelizmente, né, o Mato Grosso do Sul como um todo ocupa o terceiro lugar no ranking de feminicídios no Brasil. Ontem, inclusive, foi divulgado, né, pelo Fórum Nacional de Segurança Pública esses dados. Foi divulgado que no ano de 2021, em todo o Brasil, a cada 7 horas, uma mulher era vítima de feminicídio. Infelizmente, nós estamos em terceiro lugar, né? Isso é uma característica, eu digo, de toda a sociedade brasileira. Isso demonstra o machismo brasileiro, aquela sensação de que o homem tem que se impor à mulher, nem que seja pela força, nem que seja matando e aniquilando aquela mulher com quem ele muitas vezes teve um rompimento, foi rejeitado. A explicação, na verdade, se espalha por toda a cultura brasileira, que tem essa cultura da força e do machismo. Pois é, nós estamos em pleno 2022, campanhas existem há muito tempo e mesmo assim ainda temos muito o que aprender, principalmente nós homens, em respeitar a mulher. Sim, é uma educação. Onde que a gente vai conseguir combater isso e mudar isso? Quando passarmos a educarmos as nossas crianças, né, com uma cultura de respeito às mulheres, de diminuição das diferenças e respeito às diferenças. Então, é educação numa ponta e para aqueles que já são adultos, os homens adultos agressores, a repressão através da lei penal, através da cadeia mesmo, da aplicação de todos os mecanismos legais. Agora, delegado, uma coisa que a gente percebe, principalmente nós da imprensa, é que as mulheres, muitas vezes, independente da classe social, porque a violência doméstica, ela não escolhe pobre, rico, verde, amarelo, ela está presente dentro da sociedade brasileira. Nós percebemos que a mulher começa com a agressão verbal e mesmo assim ela demora muito para procurar aí ajuda, tanto da delegacia, do atendimento à mulher, como da Secretaria de Assistência Social, que tem vários braços para atender essa mulher. Por que isso? Sim, a violência não... Né? E começa realmente com as agressões verbais, xingamentos, ameaça, aquelas restrições da liberdade da mulher trabalhar, de visitar a família. Muitas vezes ela vai perdoando aquilo, porque se tem a percepção de que violência é agressão física. Muitas mulheres nem sabem que esses comportamentos também são violência. E vão perdoando, vão adiando, porque também é uma característica da violência de que o homem agressor, depois que pratique, venha pedir perdão, fique por um tempo bom, digamos assim, e a mulher pensa que aquilo não vai se repetir, para que cada vez, e na verdade o que acontece é que cada vez a violência tende a se agravar, passando para agressão física e até o feminicídio. Delegada, a gente não poderia também perder essa oportunidade. No domingo nós tivemos um crime bárbaro aqui em Três Lagoas, que inclusive foi destaque nacional. A partir de agora, como é que segue esse processo de investigação? Como é que segue esse processo aí deste crime que aconteceu domingo aqui em Três Lagoas? A Delegacia da Mulher, né, a doutora Nelly, delegada adjunta, está colhendo provas, né, ouvindo testemunhas, ouvindo mais outras duas vítimas sobreviventes, porque esse agressor tentou matar mais duas amigas, né, da vítima, e coletando provas periciais referente às armas, referente às lesões nas vítimas. Finalizando, são 10 dias para finalizar, porque o autor está preso, vai ser encaminhado ao Poder Judiciário e ele seguirá preso até o julgamento. Delegada, ontem nós estivemos conversando, inclusive, aqui com uma pessoa que trabalha nessa área de trabalho no contexto da mulher inserida tanto no empoderamento, nas questões sociais, e ela explicava para a gente sobre um contexto, né? O crime por si só não é apenas cometido, existe um contexto. A senhora, na sua experiência que tem à frente da Delegacia da Mulher, esse contexto é justificável para que se cometa esse crime ou não? Não, nada justifica uma violência desse tamanho,
Né? É, nós temos um relacionamento, geralmente, que a gente vê aqui na nossa cidade, que acaba num deslinde do feminicídio, é o fim de um relacionamento. Ora, isso não é motivo, né? Se o homem tem, por mais que a gente sofra com o fim do relacionamento, existe uma série de mecanismos para passar por isso, procurar ajuda profissional, um psicólogo, um psiquiatra, e a violência nunca é resposta, porque, principalmente no caso do feminicídio, o homem acaba com a vida dele, a mulher acaba com a vida dela, crianças são envolvidas, né? Geralmente há filhos do casal, filhos da vítima que vão ficar órfãos. Então, isso não é uma solução e nada se justifica. E esse trauma nessas crianças, nesses jovens e adolescentes, é para a vida toda, né, delegada? É para a vida toda. E a gente vê que é uma tendência. Muitas vezes, meninas que assistiram a mãe ser vítima de violência, no futuro se envolvem com homens violentos. Meu Deus do céu. Esse 8 de março, realmente, como a delegada nos disse, é momento para reflexão. Outra curiosidade, delegada, que eu quero tirar com a senhora, aproveitar a sua entrevista aqui. Nós da imprensa, a gente sempre acompanha homicídios, feminicídios, e o que a gente vê é o seguinte: quando a mulher ela está envolvida como autora do homicídio, ela se mantém ali na eu vou dizer sóbria a palavra, mas ela se mantém na dela, disposta a responder por aquele crime. Quando nós acompanhamos um feminicídio, a exemplo do domingo, o autor, ele tenta tirar a própria vida. Existe uma explicação para tudo isso, do comportamento da mulher e o comportamento do homem? Olha, não sei se há uma explicação do ponto de vista, né, psicológico, mas demonstra um grande desequilíbrio, né? E também aquela tendência do homem de agir sem pensar, né? A impetuosidade. Ele faz aquilo tudo na hora que vê o que aconteceu, que vai ser preso, né? Porque a gente tem que ter em mente sempre assim, ele não está arrependido de ter matado a companheira. Ele cai na real de que ele vai ser preso e, né, que a vida dele foi prejudicada também. Então, eu acho que tem todo esse fator. E a gente tem essa característica na cidade. Geralmente, os feminicidas acabam tentando ou efetuando o suicídio. Muito triste, né, gente? Muito triste mesmo. 7:33, eu quero agradecer a participação da delegada Letícia Mobbs, ela que é a delegada titular da Delegacia de Atendimento à Mulher aqui em Três Lagoas, inclusive parabenizar não só pelo seu dia, mas também pelo belíssimo trabalho que vem sendo feito aqui em Três Lagoas, não só a senhora, mas também com a delegada Nelly e outras mulheres da Polícia Civil, da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros, as mulheres do setor de segurança pública de Três Lagoas. Muito obrigado, delegada. Obrigada pelo convite.